Galera, eu vou ensinar como é que se dá headshot, como é que se joga CS mesmo. Aprende com a aula só uma vez. E é de graça, aproveita. Filho de uma puta, me deixou cego. Olha o lixão, ó. Morri na scout, morro na bomba. Boa, garoto. Dessa vez não foi, mas na próxima vai. Facada. Ai, chupa meus grãos, filho de uma puta. Joguei errado, tá ligado, nem um pouco. Olha lá, curtiu, né? 1 HS. Olha, o filho de uma puta não sabe onde é uma flash, desgraçado. Não segue a mãe dele, aquela kenga, piscatinha. É coach, filho de uma puta. Faca, faca. Não, ninguém tava atrás. Chupa meu pau, filho de uma puta. Dando com minha mãe. Ô, minha mãe. É, minha mãe. Como que eu subia com o barco? Como que eu abaixo meu pino? Dando com. Carinhaco. Nossa, olha o ping do cara. 550, meu Deus do céu. Nem tá alto. Pra jogar CS. Filho de uma biscate. É assim que você aprende a jogar CS, garoto. Tá aprendendo? Tô com o dedo no som. Olha lá, inútil. Já levou na cabeça. Já levou na cabeça. Pega na faca. One hit. Tá, você contra 3? É bom, hein? Eu sou ninja. Não, não sou bom, não. Apenas experiência. Bosta, mirar no outro. Nada não, uma vez ou outra a gente morre. Escusão. Visitaram o bagulho. Os lixo. Nossa, o cara tá com ping 440. Tá porra.
cara noob, velho. Acabou, vai, falou. Fim de jogo.